Boa pra nós, meus amigos. Está chegando o grande dia. Ah, Cauã, mas que dia é esse? É o dia do resultado da nossa ação, meus amigos. É isso mesmo, filho. Tá chegando o grande dia e esse dia vai ser amanhã, certo, meus parceiros? Amanhã vamos estar sabendo quem que vai ser o abençoado ou abençoada que vai estar levando essa nave aqui pra casa, certo? A Baiquinha que tá na nossa ação. Beleza, meus amigos? Na data que eu tô gravando o vídeo, tem mais 5 mil bilhetes disponíveis. Vou estar deixando no primeiro link na descrição do vídeo, pra quem for rápido aí, se ainda restar, né, na hora que o vídeo for pro ar, certo? E vamos de marcha, meus parceiros. Essa daqui é uma baicona que a gente mandou nessa ação, certo, meus amigos? A ação teve duração aí mais ou menos uns 15 dias, certo? De link no ar. E, fio, tá ligado? Já finalizamos mais uma, graças a Deus e graças a vocês que nos acompanham e apoiam o nosso trabalho. E eu vou mostrar um pouquinho dos detalhes da nave que tá indo pra vocês, certo? Essa bike aqui, que já foi uma bike que a gente tinha mandado de bilhete premiado na açãozinha da Start, se eu não me engano, eu mandei ela de bilhetinho premiado, só que ela acabou não saindo e eu decidi mandar ela de prêmio principal nessa ação de agora, certo? E é uma bike aí, mano, que particularmente foi uma das mais bonitas que eu já montei. Ela é muito bonita, mano, muito chamativa, porque ela tem muitos detalhes, ela é uma bike rica em detalhes. Exemplo mesmo é esse kitzão motor de 85 cilindradas que tá indo nela, e dá só uma olhada, o kit é por inteiro cromado, meus parceiros. Fiz a adaptaçãozinha e a preparação ali, certo, no torque, pra fazer a instalação dele. Tudo instaladinho, ó, bonitinho, tá vendo? Nos mínimos detalhes, carburadorzão coso. Banquinho do pica-pau, o top, certo, meus parceiros? E ela é, mano, numa cor azul muito bonita, um azul chrome line, certo? Joguei também esse tancão aqui grafitado, ó, com desenho, pá, muito louco também. Os pezinhos de guidão, guidãozinho de cargo, os pezinhos de PCX aí, né, meus parceiros? Olha a roda também, os aros cromados, ó. Esses aros aqui não são polidos, eles são cromados. Cubuzão de rolamento, raiação grossa. Os freios de alumínio também, amortecedor, escapezão dimensionado na braba, certo? E esse escape aqui eu preciso arrancar ele daqui para dar uma atenção nele, porque ele não tinha sido envernizado, então ele acabou ficando manchadinho, mas eu vou tirar ele daqui, vamos dar aquela atenção zona nele, queimar ele de novo, envernizar ele para poder mandar ele no brilho pro ganhador. Essa bike aqui, eu já disse, kitzinho de 85 cilindradas preparadinho, tá rodando na coroa de 36 dentes. Certo? E, mano, a bicha tá forte, meus parceiros. Dá só uma olhada aqui também do outro lado do motorzão. Ela tá bem suja, mas eu vou tá dando um lavão nela, obviamente, antes de mandar pro ganhador aí, né, tropa? Olha aí, freiozinho no pé também, que não deixa a desejar. Os pneuzão aí, faixa branca, pneu da Kenda. Eu vi um comentário, o rapaz perguntando se os pneus da Kenda era bom. Mano, só uso o pneu Kenda, meus parceiros. No caso, esse daqui aí na baicona, pneuzão top, mano. Não tenho o que falar dele, meus amigos. Mesinha de alumínio também, azulzinha, combinando com a bike. Maçanetinha também de alumínio, marquinha top, certo? E é marcha, meus parceiros, testada e aprovada. Essa daqui ficou filé com fritas. Tá até aquela dor no coração de mandar essa bike embora, mano. Mas vocês sabem, né, meus parceiros? A gente faz as bikes para criação de conteúdo, para trazer conteúdo para vocês, né, meus parceiros? E acabam mandando na ação também para estar fortalecendo vocês, entendeu, tropa? Então, tá aí uma bike muito louca e vocês já sabem, né, tio? Vamos trazer outro projetão exclusivo para a próxima ação, certo? Mais um projetão que a gente vai estar trazendo exclusivo e totalmente diferenciado, que a gente sempre busca trazer projetos um diferente do outro. E todos projetos exclusivos. Exemplo, quando que vocês viram uma bike nessa configuração rodando aí na rua, na cidade de vocês? Não tem, tá ligado, meus parceiros? A bicicleta é única. É de fato uma bicicleta única. Você pode andar na rua o tanto que for, que você não vai estar encontrando outra igual. Por isso que eu gosto de fazer isso para mandar nas nossas ações. Sempre bikes bem desenvolvidas, bikes feitas aí com a mais alta qualidade possível para que o rapaz, para que quem ganhe, tá ligado, meus parceiros, ande na bicicleta para rua, mano, e esteja sossegado de que, mano, ele não vai trombar outra pessoa com a bicicleta igual a dele, mano. É realmente uma bicicleta única, tá ligado, meus parceiros? Uma bike, mano, que pode andar em qualquer lugar do Brasil, não vai ter outra igual, certo? Então quem vê na rua vai saber e acompanha nós vai saber que a bike foi da nossa ação.
certo? Igual todas que a gente mandou aí, sempre foi todas bikes exclusivas, beleza, meus parceiros? Então tá aí, mais uma que tá sendo finalizada, graças a Deus. Mais um prêmiozão que vai ser entregue, mais várias pessoas abençoadas, beleza? E pra quem se perguntar, Calão, como que eu faço pra participar, como que eu faço pra acompanhar, a gente posta tudo lá no nosso Instagram, beleza, meus parceiros? As rifas são todas divulgadas por lá. Então, pra você que não quer perder as próximas, mano, e a próxima já tá até engatilhada, certo? Já vamos liberar a pré-venda assim que finalizar essa, fechou? E fica por dentro, mano. Acompanha a gente lá, acompanha o nosso dia a dia, os nossos conteúdos, só coisa diferenciada. Vou estar deixando um pedacinho do vídeo aí do funcionamento dessa nave pra vocês. E amanhã vou estar gravando todo o processo de limpeza dela, porque dá só uma olhada. Bichona tá suja, mano. Andei dando um rolezinho com ela, Binzão também andou, pra gente poder estar regulando ela 100%, né, meus parceiros? Preciso dar uma atenção nesse escapamento, dar uma lavadona na bike, certo? Que ela ficou também todo o tempo aí da ação, meus parceiros. Eu não fico rodando com as bicicletas, elas ficam paradas. A gente monta, testa, regula e as bikes ficam paradas até o dia do resultado. Então, tô precisando passar uma água nela, tá bem poeirada, bem sujinha, certo? E amanhã vamos estar gravando esse videozão, vamos desenrolar esse vídeo aí, dando uma ducha nela, já deixando ela no jeito pra enviar pro ganhador, né, tropa? Já colocando ela dentro da caixa, tudo bonitinho. Já deixando ela no prumo pra mandar pro próximo abençoado ou abençoada, que vai ser o novo proprietário aí da nave. Demorou, meus parceiros? Então é marcha. Segue o videozinho aí do desempenho da baiquinha, funcionamento desse motorzinho. Mano, motorzinho muito top, a gente tá gostando de trabalhar muito com ele. E próxima ação pode ser que seja outro motor desse, ou pode ser que seja um motor exclusivo e diferenciado, hein, mano? Não sei. Então, compõe o conteúdo, tamo junto, deixa o like, se inscreve no canal, não perca os próximos vídeos, segue a gente lá no Instagram também pra você não perder as próximas ações, beleza? E vamos que vamos de marcha, fiquem com o funcionamento da bike, uma boa sorte a todos que fizeram a fezinha e estão participando, e até a próxima, meus parceiros, tamo junto.